Pronto, DT, tua rapariga saiu. Bora ver agora o que vai dar aí. Tá na frente, DT, parece, eu acho. Tá na frente, DT. Olha só. Olha aí, DT, tua rapariga aí na frente, caralho. Ah, não, né? Não tem pra dar coisa agora, não, pô. Olha aí, DT, tua rapariga aí. Só ele já na primeira roda dele, ele já foi embora. Olha ele lá no cantinho lá, puxa o tem que correr, olha lá. Sozinho subindo lá, tá vendo? Olha ele. Só ele Jesus, olha a distância, cadê os outros? Agora que apareceu o vídeo dele. Não tem nenhum piloto meu aqui. Olha lá, cadê? Olha ele aqui, olha lá, se tu vê alguma coisa. Engraçado, ele falou que queria matar ele. Não, vou pegar, eu matei ele, vou matar ele. Eu gostei dele. Vem mexendo, galera da Araguaí, muito legal, vídeo.